E aí galera, beleza? Mais aqui do canal Gamer Só Put Plays, galera. Tô com o vídeo novo pra vocês, hein, mano? Vídeozão do Brabo aqui de 8 Balpão. Eu tô deixando aí na tela pra vocês verem aí, ó, a tabela enquanto eu faço outra coisa, beleza? Hoje a gente vai comprar um taco aqui que eu sempre quis ter no 8 Balpão. Vou tá comprando ele com vocês. Só que eu vou comprar num Android, beleza? Aí, essa aí é a tabela, galera. Eu tô deixando aí pra vocês já verem a tabela de como tá a Copa Brasil, beleza? Tá tendo um campeonato, galera. 34 participantes. O primeiro vai levar uma placa mais R$ 1.000, mano, entendeu? Os três primeiros vão ser. Vai, o segundo ganha 500 e o terceiro ganha 300, beleza? De quatro jogos, galera, ganhei os quatro. Fui o único com 100% de aproveitamento até agora, beleza? Então, mano, bora que bora. Torçam pro Guilherme, beleza? Mano, enquanto vocês vão ver aí na tabela, eu acho que tá mostrando todo mundo, né? Eu vou tá comprando, galera, o taco que eu falei, que é o Pro Gold Kui, mano. Vocês vão ver. Eu vou tá comprando aqui no Android porque tá mais barato, entendeu, galera? Tá mais barato, mano, do que no iPhone. Então, vamos tá comprando aqui, ó. Enquanto vocês olham a tabela, beleza? Quatro jogos, galera, são dois jogos por semana. Beleza, que a gente precisa fazer, ok? Tá aqui, mano, ó, comprei o taco, eu vou tá mostrando aqui pra vocês, ó, tirei um print. Ó o taco aqui, galera, ó, Pro Gold, galera, comprei no Android que é mais barato, vamos sair aqui. E é isso, mano, vamos sair aqui, ó, agora a gente já pode fazer o quê? Entrar no 8 Balpô, né, mano? Entrar no 8 Balpô, bora lá, mano. Bora tá caçando aqui, ó, na coleção de tacos já, beleza? Façam, aqui, ó, ele apareceu aqui, ó, vamos tirar um print, ó, acabei de comprar no, só que no outro celular, né, mano? Aqui, ó, tacos, ó, e tá aqui o brabo, galera, ó. Ouro Pro, né? Pro Gold Kui, mano. Eu acho esse taco muito top, galera. Ele é simples, galera, mas ele é aquele tipo clássico, sabe? Vamos melhorar ele aqui já, ó. Ele veio com o taco, né? Mais 10 partes, mano. 10 pedaços, né? Vou tirar um pente. Mano, vou tirar pente de. Na real, vou. Aqui, ó. Vamos tirar. Vai dar pra melhorar mais. Nossa, aumentou um pontinho só. Beleza, vai dar pra melhorar só mais um aqui agora, né? Pelo que eu tô vendo. Vamos ver aqui, ó. Então ele vai ficar no. Você compra ele, ele já vem meio que no nível 3, né, mano? Ó. Falta um de força e um de tempo. E dois de tempo, né? Ó. Tirei o print aqui. E é isso, galera. Ó, nível 3, tá com ouro pro. Muito top. Ó, ainda ganhei uns pontos aqui na coleção de tacos, né? Mas é isso, galera. Vamos tá testando ele agora, galera. Pra ver se ele é do brabo mesmo, mano. Simbora de Veneza, mano. Ó, pegamos já o AD. Galera. Eu acho esse taco. Faz tempo que ele já que ele tem, tá ligado? E ele é um dos únicos que eu não tenho desses tacos mais caros, sabe? Desse valor aí. Então, mano, já fica mais um aí pra nossa coleção, né, galera? A gente tem um monte, mano. Acho que tem uns 10 tacos. Uns 10. Não, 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 não. Putz, mano! Taco lixo, galera. Ah, não, mano. Ah, velho. Nossa, mano. Ah, galera, eu prometi pra mim mesmo que eu não ia ficar bravo nesse vídeo, mano. Putz, mano. Ah, não, essa luz aqui, mano. Desliguei isso aqui. Não, na real, liga, mano. Putz, galera, olha isso, mano. Azar on, velho. Galera, não tô acreditando, não, mano. Olha o jogo das lisas, ou listrada, tanto faz, mano. Putz, galera, ô, mano. Ah, velho, já não gostei desse taco, hein, mano. Já vou pedir. Ah, vou pedir um reembolso já, mano. Porqueira. E é isso aí, galera, mano. Vamos que vamos. O campeonato vai ter muito jogo ainda, beleza? Mano, um spoilerzinho pra vocês. Essa semana eu peguei duas pessoas, mano. Duas pessoas aí, né? Todo mundo pegou duas pessoas. Mas pra mim, os meus confrontos foram os mais difíceis, mano. Dentre os outros. Galera, peguei. Cauê Lenda, Cauê, esse mesmo que vocês conhecem. Vamos tá jogando. Eu vou tá gravando. Se perder, vou perder postando aí. Danada, tô nem aí. Cauê e Igor Mito, galera. Esse Igor Mito, eu vou refrescar vocês, mano. Ele tinha uma. Ele era um dos caras que tinha mais ficha no Brasil, mano. Olha esse cara, mano. Passou pra aquela merda de bolinha. Ele era um dos caras, galera, que tinha mais ficha no Brasil. Ele tinha uma conta que tinha uma foto de um tigre, tá ligado? Eu não sei se vocês vão lembrar. Ele parou de jogar e voltou. Ah, galera, uma porra. Do céu, ah não, mano, que raiva, galera. Putz, mano, além de eu for de branco, o cara tem sorte, mano. Aquela bolinha nem passava, mano. Dá bico, vai. Vai dar bico no meio, seu comédia. Não, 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 mira mais pra cima. Isso. Dá um biquinho agora, vai. Agora é só deixar pro bico, mano. Bico on. Bico off, mano. Tomar no cu, mano. Jogo lixo, velho. Ah não, mano. Ah, galera, nossa, mano. Ah não, mano. Putz, galera, aqui tá com lixo, mano. Nossa, velho, ó. Mano, velho, tô ficando bravo, velho. Tô ficando bravo, mano. Mata nenhuma. Ó, não, mano. O cara joga de taco gengibre, mano. Ah, nossa, o cara joga de taco minotauro, mano. Meu Deus, como eu respeito um cara de taco minotauro. Ó, vamos ver, né, mano. Só falta ele desenrolar esse jogo, mano. Ó, o jogo tá bem aberto. A preta tá difícil. Ele vai ter que desbloquear a preta. Ele vai fazer isso agora, né? Olha lá, vai passar de boa no meio. Quer ver, ó? Putz, galera, olha isso, mano. Olha isso, velho, ó. Em uma tacada o cara ganha o jogo, mano.
Ah, mano, o cara tem nome de. Nossa, mano, o cara tem nome de rabisco, velho. Nossa, mano. Como que ganha desse jeito, velho? Os caras não deixam jogar, mano. Virei o quê? Comentarista? Sequência de quatro, mano. Putz, galera, eu tô. Mano, tô bravo, velho. Vocês falam, ai, chora demais. Eu choro mesmo, mano. Tô nem aí, velho. É ruim é ser que perto e fica calado aí, mano. Ah, mano. Vai na laranjinha, vai. Laranjinha, vai, bebezinho. Vai na laranjinha. Deixa a amarela por último, vai. Vai, pe... Ah, mano, o cara demora um ano pra escolher uma bolinha, mano. Vai, eu sei que você quer ir na amarela. Vai na amarela então, mano. Olha lá, ó. Um ano, mano. Ô, meu Deus, velho. Olha lá, ó. Eu sei que ele quer ir na amarela e ele fica enrolando, mano. Olha lá, mano. Mano, a sorte que eu vou ter agora, ele deixa ele posicionar errado a branca, né? Mas nem dá, mano. Ele vai jogar forte, olha lá, ó. Nossa, galera, olha isso, mano. Putz, ai, esse monte de nossa, mano, de hentai me desafiando aí, mano. Ai, mano. Ah, mano, joga fraco, vai dar um bico na esquerda. Nossa, que burro, mano. Mano, você faz tudo isso pra perder assim pra mim, mano. E eu mato aonde agora? Não passa lugar nenhum. O único lugar que vai passar é feitinho aqui. Não, na real é feitinho aqui, ó, pra subir um pouco. Não, é feito pra descer mesmo, mano. Não vai acabar indo de branco, certo? Galera, eu vou ter que fazer o quê, mano? Mexer naquelas bolinhas ali em cima, ó. O que eu vou fazer? Vou fazer isso agora, que marrom. Mano, nem precisa jogar forte, beleza? Efeito aqui, ó. Efeito pra direita que eu coloquei é pra ela subir. Ela vai bater na borda, ela vai subir. Olha lá, ó. Não precisa jogar forte, galera. Olha lá, eu já descolei. É, na real, mano. Descolei uma bosta, mano. Mano, tá igual um trenzinho da alegria aqui lá, galera. Mas tá de boa, tá um trenzinho da alegria, mas o trenzinho da alegria que cai, né, mano? Então, ó, só coloca isso aqui. A gente vai fazer Uma tripeta aqui, meu mano. uma tripeta aqui, né, mano? Ó, três bolinhas. Beleza. Vamos ter que. Vamos ver, mano. Ó. Marca aqui, né? Vamos ver se fica bom aqui já, ó. Ah, vai ficar muito forçado, galera. Não vai tacar aquela forçada, não. Então, vamos colocar a bola aqui embaixo, ó. E fazer o telefone de novo, né, galera? Bora, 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 bora. Ô, galera, mano, esse carrinho aí, o McLaren, mano, demorou tanto pra errar uma tabelinha daquela, mano. Eu não acredito nisso, não. Beleza, galera, ó. Marrom não, né, mano? Roxa por último, né? Roxa por último. A gente faz aqui a bola aqui, ó. Só descer aqui, ó. Bateu na borda, ela vai. Nossa, galera, ó. Ó, será que foi? Vai, vai, vai. Beleza, galera, perfeito. Aí, eu achei que não ia descer. Desceu o tanto correto, galera. Pra vocês verem a diferença do efeito combinado, mano. Assim que ela relou na borda, ela tomou uma. Como se diz, mano? Ela desceu. Ela, tá ligado? Ela tomou uma trajetória muito diferente do que se eu não tivesse colocado. Acho que é isso aí, né? Vocês entenderam. Galera, ó, vamos completar 375 mil, mano. Eu não sei se eu já tinha completado, se eu perdi na primeira, né? Não sei se eu tinha completado, mas se não completou, não vai completar agora, ó. 400 bi tá mais perto que nunca, mano. Ó, branca off, beleza. Matamos três bolinhas, o jogo em cima ali tá todo aberto, né, mano? Vamos ver se essa marrom passa no meio já. Basta, só tem que fazer o quê? Tirar a marrom. Ah, não, marrom não, a roxa dele dali, mano. Galera, mano, eu não falo zoando, galera. Eu não sei o que que dá, mano. Marrom com roxa, mano. Eu não sei o que que dá em mim, ó. Vamos tentar tirar aqui agora, ó. Só não pode matar e ir de branca no meio, mano. Puta que. Galera. Eu sabia que acontecia isso. Eu fui ainda, mano. Mano do céu. Pô, galera, não dá, mano. Não sei o que acontece, velho. Não sei o que acontece, mano. Nossa, eu tô numa zica de branca, mano. Mano, eu não sei como ainda não zicou o de branca no torneio, tá ligado? Apesar que eu já fui de branca, acho que umas três vezes, tá ligado? A sorte é que os adversários passou a vez de novo pra mim. E eu não perdi, né? Porém, galera, mano, vai ter uma hora que eu vou surtar, mano. E eu vou. Nossa, mano, eu vou tacar esse frango, mano, na parede, mano. Ah, galera, azar demais, mano. Não sei o que que dá, mano. Ó, como uma jogada daquela ali. Mano, eu sabia não. Eu suspeitava que acontecia aquilo, mano. Ah, mano, mas desse jeito, velho. Ah, mano. Beleza, galera, ficou bom. Por quê? Ele vai deixar. Vai ter que deixar a verde por último. E a preta só passa nessa boca aí, ó. E só que. A bolinha que ele tinha que deixar por último era essa marrom aí. Por quê? Porque ele ia já deixar a branca desse lado da mesa. É, mas real tá fácil, mano. Ele vai fazer o quê? Vai jogar forte pra branca vir desse lado aqui da mesa, tá ligado? É porque a câmera inverte. Olha lá, ó. O que que eu disse? Só vai jogar fraco, ó. Mano, assim não passa. Vai de branca, tá ligado? Assim vai de branca, mano. Tomara que ele desengana lá. Ah, não. Ele desengana embaixo, né? Ele não é bobo. Nossa, mano, eu tô meio torto aqui. Vamos ajeitar aqui, ó. Beleza.
Errou, toma. Toma, é, galera, ó. Tô tendo sorte. Não, sorte nada. Os caras que é ruim mesmo. Os maninhos aqui também tá errando, né? Vamos fazer o quê? Matar essa laranja aqui, ó. Nem efeito. Aí dá um totó pra preta ficar mais próximo aqui, né? Na real, nem deu totó nenhum, mano. Não deu totó nenhum. Tinha que colocar um efeito. Mas aqui tá de boa, galera. Vamos fazer a tabela aqui mesmo, né, ó. Maczinho. O maninho é Aloy do Canadá, mano. O cara é canadenho, né, mano? Canadenho, mano, ó. Beleza, deixa uma preta na reta. Galera, a tabela tem que ser sempre na reta ou abaixo, mano. Nunca acima, porque senão você pode até passar. Acima que eu digo assim, a branca ficar aqui, ó, um exemplo, ó. Porque daí você vai ter que, além do problema de você mirar e acertar, você vai ter que ter o problema de não deixar a branca entrar no meio da tabela, tá ligado? 3D força. Um pouco mais, ó. Maczinho, galera, nada mudou. Aloy, você vai tomando. Galera, 375 Bion. Mano, eu cheguei até a subir minha porcentagem, mano, ó, 63,3. Fazia tempo que eu não subia, né? Galera, pra subir porcentagem, mano, em Veneza é difícil, mano. Você tem que subir o quê? Jogando em mesa baixa, mano. Eu fiz isso um tempo, tá ligado? Tem um esquema de subir porcentagem aí, mas eu não arrisco, não, né? Eu erro, tá ligado? Então, há muito tempo atrás, pra mim chegar em 60%, eu jogava nas mesas de 9 bal, mano, nas mais baratinhas, tá ligado? Eu até que eu tenho 20 anéis em 9 bal. Mas eu enfrentava mesmo os oponentes, entendeu? Só que eles eram ruinzinhos, tudo nível 2, 3. Aí você ganhava, fazia um monte de sequência, entendeu? Mas é isso aí, mano. Pra quem quer saber, eu fiz isso pra chegar em 60. Depois do 60 pra cá, né, que eu tô, que é o 63, foi tudo, como se diz, natural, né? Fui jogando e foi subindo, mano. Entendeu, cabecinhas? Pega um Mohamed indiano aqui, mano. Indiano 1, sequência de 2, né, galera? Mano, eu tive uns azar aí, mano. Mas perdemos pelo menos só uma, né, mano? Acho que eu perdi qual? Que eu fui de branca, né? Acho que foi isso, mano. Nem lembro. Galera, ó. O que que ele tem? Olha, já vai esperto, ó. Jogou, mas não vai descolar verde, mano, ó. Foi burro, mano. Aí ele tinha que colocar mais efeito, tá ligado? A verdinha tá ruim dele. A marrom, não. A roxa tá ruim também, porque ela tá no meio da mesa. Só que ela só passa. Será que ela passa ali, mano? Ali onde tá minha vermelha? Talvez ela passa, né? É, eu acho que passa. Mano, ele teve sorte, porque ele pegou, e ele vai colocar um efeito pra frente, talvez vai desbloquear a verde, que é o único problema dele, né? Eu acho que se ele só jogar reto, não vai relar na verde. Agora, não, galera, ele vai optar pela tabela, será? Tabela, uma tabela só não passa, eu acho. Vai ter que fazer dupla. Uma tabela só não passa. Ou passa. Na real, passa assim, mano. Se colocar o efeito pra trás, passou, galera, olha. Nem parece. Bateu na branca, beleza. Então você toma, seu comédia. Aqui, mano. Ah, não, galera. Eu queria fazer uma no meio força máxima para finalizar com chave de ouro o vídeo. Eu vou tentar. Com a minha roxa, tirar a verde dele daí, entendeu? Deixar a minha verde por último e fazer a tabela no meio força máxima, ó. Ó, tira a verde dele daqui, ó. Beleza, galera. Agora é só a gente deixar a nossa verde por último, entendeu? E fazer uma meio força máxima porrada, mano. Do jeito que vocês gostam, beleza, mano? Ó, pega essa vermelhinha aqui, ó. Porque a verde tem que passar ali, né? Que eu vou deixar por último. Pega a amarelinha aqui, ó. Certo? Amarelinha 1, ó. Aí você vai falar, Guilherme, por que você não faz dupla, mano? Dupla é chato, mano. Dupla é chato, entendeu? Força máxima tem que ser tabela no meio larga, entendeu? E força máxima, porque fica mais bonito, entendeu? Dupla, ela meio que corta a dificuldade, né? De uma tabela larga. É meio que assim, mano. Acho que vocês entenderam, né? Ó, deixa na reta ou passando um pouquinho aqui, ó. Ixi, galera, aqui, ó. Vai ser só um mira reto, mano. Chegou até a correr um pouco mais, ó. Mano, aqui, ó. O que que eu mirei? Mirei reto, mas eu tô vendo que passou demais. Volta um pouquinho aqui, ó. Ó, tem como errar não, galera, ó. Dupla, mano, meio força máxima, velho. Vou mais uma, vou uma última aqui, galera, ó. Bora que bora, mano, ó. Pegamos o Adrian, criancinha. Saída é minha, hein, mano. Vamos ver uma saída da hora aqui, ó. Como é que funcionava antes, mano, ó. Vamos ver se vai estar lanzando. Ó. Ó, vai, marrom, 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 marrom. Não, mano. Putz, galera. Nossa, mano, não matou nenhuma. Ah, galera, é o jogo das lisas, mano. Ah, galera, mano. Mano, acho que eu prefiro de branco do que dar uma saída e não matar nenhuma, mano. O jogo ficar tudo aberto, mano. Sério mesmo, galera. Eu falo, mano. O bagulho do 8 ball, pô, não é quem tem menos bolinha é melhor. É, tá na vantagem, não. Bagulho do 8 ball é você dar a saída, matar uma bolinha, você vai continuar jogando, certo? Sua obrigação é fechar, mano. Não tem essa de, ah, mas tava difícil, tem que passar a vez. Não. Se vira, moleque. Se vira. Se vira, moleque, menina, senhora, senhor. Não seja um fraco
E qual é o jogo? Às vezes é necessário, né, mano? Na real, quando tá jogando um torneio e tal. Aí, beleza, né, mano? Mas aqui, mano, no aleatório, mano, você tem que ser um leão, mano. E você tem que mostrar suas presas pra esse povo aqui, entendeu? E é isso aí, mano. Você tem que partir pra cima, galera. Mano, a preta tá difícil? Descola, mano. Usa os efeitos, mexe nela, tá ligado? Não fica nessa... Mano, não joga... Não, você não pode jogar, eu tô um pouco com medo, mano. Se você for jogar, eu tô um pouco com medo. Você tá jogando errado, mano. Você tem que ser como você... Tem que ser ousado, mano, entendeu? Ousado, ousadia e alegria, mano. Ó, será que passa no furiquinho da marrom? Ai, marrom com marrom, que delícia, mano. Oh, parece uma privada essa boca. Duas bolas marrom, dois cocô, ó. Não passou, sabia? Beleza, eu vou pegar essa marrominha aqui já, ó. Porque depois talvez ela não passe aqui, tá ligado? Eu não quero pagar pra ver. Ó, já joguei errado, né, galera? Não joguei errado, mano, mas... Mano, eu tinha que pegar aquelas duas ali logo, ó. Aquela marrom e a marrom não, a roxa e a verde. Galera, mano, hoje foi o dia que eu mais falei marrom e... Mano, o que tá acontecendo, velho? Eu vou pegar aqui já, ó. Ó, fraquinho, mano. Só a cota pra ela cair, ó. Putz, galera, joguei fraco demais, mano. Que burro, galera. Que burro. Nossa, galera, eu tô ruimzão, mano. Sério mesmo. Agora eu entendi, mano. Eu tô ruim, galera. Mano, a sorte dele é que ele vai ter que ir o quê? Na laranja. Tomara que ele não vá na laranja. Se ele não for na laranja... Nossa, mano. Ele nada que ele vai fazer isso aí. Bola com bola. Não, maninho, não faz isso, não. Beleza, errou. Beleza, galera. Ó, aqui Mano, eu errei aqui, né? Fiz feio. Vamos... Será que passava? Passava. Vamos na verde aqui, ó. Verdinha on. Beleza. Vamos dar um defeito aqui, ó. Porque eu quero. Beleza, mano. Tava meio no Queen ali escondidinho, né? Galera, essa preta passa no meio. Mano, eu gosto de tabela no meio, galera. Não tem como, mano. Essa preta passa no meio. Ó, vou jogar aqui fraquinho, mano, ó. Só o valor dela cair, mano, ó. Beleza. Agora vamos aqui, ó. Galera, a preta passa no meio, porém só de cima pra baixo. Então, ó, eu tenho que deixar a branca colada na tabela, abaixo da amarela. Ó, até rimou. Beleza, galera, aqui já dá, ó. Pra quê? Pra quando eu pegar essa aqui, ó, eu colocar um efeitinho aqui, ó. Ó. Não ficou... Não dava pra deixar perfeito, por quê? Porque se eu colocasse muito efeito... Eu ia ficar trancado atrás dessa... Galera, eu ia falar marrom, mas eu vi a cor de novo e roxo, tá ligado? Aqui, mano, não tem erro, mano. Mira nessa nojeira aqui, ó. E mete a porrada, mano. Nossa, galera, quase, mano, ó. Você vai... Então se vende. Não, mãe, galera, nada mudou, beleza? Mano, o taquinho aí, mano, de saída eu não gostei muito não, tá ligado? Mas o taco é muito top, né, galera? Tipo assim, ele é um taco meio simples, porém, mano, ele é clássico, sabe, ó. Ah lá, mano, eu não sei explicar, mano. Fica bonito no perfil assim, sabe? E é isso, galera. Sei que você é de 4 ainda jogando ruim. Tamo junto, galera. Deixa o like se você gostou. Se inscreve no canal. Ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, ok? Essa semana vai ter os confrontos da Copa. Fiquem ligados. Torçam por mim. E é isso, mano. Um grande abraço a todos vocês. E fui.